André Ramalho, o herói do Corinthians, fez gol nos acréscimos aos 51 do segundo tempo e decretou a classificação do Corinthians para as semifinais da Copa do Brasil, primeiro classificado para as semifinais. E com a presença do Memphis Depay, o holandês que chegou para reforçar o time do Corinthians, que festejou a classificação. Créditos do Sport TV. Pressão que colocou em cima do Juventude no segundo tempo. Tem também o recuo do Juventude para trazer o Corinthians para dentro. A inteligência para encontrar os espaços no chute de média distância do Garro, na bola parada e na movimentação do Ramalho, que é um grande jogador, outra bela contratação do Corinthians nessa janela. E fica a reflexão do Juventude, né? Recuou demais contra um time que tinha a atmosfera toda a seu favor, um time que não tem tanto talento, tirando Garro, mas tem muita força, é muito empurrado por essa fiel que sempre comparece aqui. E o dia de hoje, né, com a apresentação de um astro internacional, essa atmosfera iria ser criada, fechada com chave de ouro com a vitória e com a classificação, né, Eric? Roger, em Caxias do Sul, um escanteio cobrado da direita deu a chance ao Gustavo Henrique de fazer o primeiro gol dele com a camisa do Corinthians, zagueiro, e colocar o Corinthians de novo na disputa, né? Porque 2-0 seria uma vantagem difícil de ser tirada aqui na Neoquímica Arena. E agora, novamente, um escanteio cobrado do lado direito. O outro zagueiro faz o seu primeiro gol com a camisa do Corinthians, classificando o time paulista para as semifinais. Ou seja, os dois zagueiros foram determinantes nessa classificação corintiana. Um em Caxias do Sul, Gustavo Henrique, e aqui em São Paulo, o André Ramalho. Alô? Oi! Por aqui saindo o Alan Ruscha, o lateral do Juventude. Alan, Juventude sofre o gol da eliminação já nos acréscimos. Na tua opinião, por onde passa essa queda do time na Copa do Brasil? Não entendi. Juventude sofre o gol da eliminação nos acréscimos. Na tua opinião, por onde passou essa eliminação do time da Copa do Brasil? Cara, a gente fala, né, que no jogo passado a gente também acabou tomando gol nos acréscimos. Dessa vez também gol de bola parada. Então a gente tem que ter mais atenção nisso aí. A gente vai trabalhar agora o foco total no brasileiro. O nosso principal objetivo do ano sempre foi esse. Mas a gente tem que ver onde a gente está errando para não tomar gols como a gente está tomando. Tá certo. Obrigado então ao Alan Ruscha, o lateral do Juventude. A equipe gaúcha que volta a jogar no domingo contra o Fluminense pelo Campeonato Brasileiro. Juventude contra o Fluminense no domingo, Corinthians no sábado à noite contra o Botafogo, Juventude em casa, o Corinthians fora, são os próximos compromissos. E você viu que esse movimento, né, a torcida do Corinthians chama de o poró-popó. E foi geral mesmo, porque foi parar no campo, os jogadores ali no ritmo da galera corintiana. O Corinthians confirma a classificação, é o primeiro semifinalista da Copa do Brasil. E os jogadores fazem questão ali, né, passeiam pelo gramado, vão em cada canto do campo para agradecer o apoio que recebeu. Mais de 45 mil pessoas, mais de 45 mil espectadores nas arquibancadas da Neoquímica Arena. Que momento, que imagem, uma das grandes imagens da Copa do Brasil, a emoção de um cara que tem 32 anos, que já vestiu camisas importantes de Leverkusen, de PSV, do Salzburg, que é o time mais vencedor da Áustria ultimamente, e chorando ali no momento da comemoração, parecendo ele mesmo não acreditar, depois da cabeçada na classificação. São duas vitórias seguidas do Corinthians aqui na Neoquímica Arena que podem mudar a história do Corinthians na temporada, né? O André Ramalho vai falar, né? Isso, Eric. Dá licença só para a gente escutar aqui o André Ramalho. André, queria que você falasse do seu gol, porque instantes antes do seu gol você estava mancando ali, porque você ainda tinha sofrido a falta, você estava mancando. Foi aquele primeiro lance que ele salva em cima da linha, depois você tem uma chance. E no final das contas, nessa noite, o homem que veio do futebol holandês resolveu pro Corinthians, né? Deus é bom demais, Deus é bom demais. Aquele lance, eu até falei com o juiz depois, pra mim era um vermelho, com certeza, só pegou meu tornozelo, mas enfim, foi na raça, o Garro me ajudou ali a levantar. E é isso, acho que desde o início, quando eu cheguei aqui, eles falavam muito dessa garra corintiana e acho que eu tô bem adaptado. É isso que é ser corintiana, é isso que é jogar nesse clube, é acreditar até o minuto final. E Deus é muito bom com todos nós, comigo. Sou grato a Ele por me dar essa oportunidade de fazer meu primeiro gol com essa camisa, um gol tão importante para a classificação semifinal da Copa do Brasil. E obrigado, glória a Deus. E é isso, Corinthians, é isso aí. Vamos seguir trabalhando para alcançar muito mais.
Você acha que foi uma noite corintiana por excelência de apresentação para quem está chegando agora, para o Carrijo, para o Memphis? Bom, eu acho que mostra um pouquinho o que é, né? Que acreditar até o fim. Isso aí é o nosso espírito. É o espírito que é desde esse clube. E hoje com certeza foi assim, né? Foi com drama, com emoção até o final. Mas graças a Deus deu tudo certo, a gente pôde classificar para a semifinal e agora é seguir trabalhando, que tem muita coisa boa para vir. Obrigado, André Ramalho. Tá aí, Paulo, o homem que veio do futebol holandês e hoje resolveu pro Corinthians, né? O André Ramalho, feliz da vida, torcedores corintianos de várias gerações comemorando a classificação, Eric. Alguém que veio do futebol holandês numa festa para um astro holandês hoje, né? E ambos jogaram no PSV, né? O último clube do André Ramalho, foram 3 temporadas antes de finalmente jogar num time profissional aqui do futebol do Brasil, a carreira consolidada por vários países da Europa. E marca pela primeira vez, inesquecível para ele, com toda certeza, com a camisa corintiana. Os gols do jogo na tela, o Corinthians fez 1-0 com o Romero, depois o gol contra do Hugo Souza, o gol contra do Zé Marcos, né, um jogo com 2 gols contra, e o André Ramalho no momento final, no último respiro, se emocionando, e tem dancinha coletiva, pessoal do Corinthians. Não perdeu a chance, né, Roger? É, meu irmão, a galera aguarda, né, a galera aguarda para esperar no momento certo para tirar a tua onda. Mas é do jogo, esse tipo de resposta eu gosto dessa brincadeira, né, de um lado e de outro, com respeito, com expectativa, com... o Jair agora vai ficar de cabeça quente, Paulo. Ah, não tem jeito, não tem jeito, faz parte. Memphis Depay, vamos ver como reagiu ao gol marcado pelo André Ramalho, as câmeras do Sport TV. Vamos lá, os dois, a gente ficou devendo os 2 últimos gols do Corinthians, tá? Então vamos lá com o segundo gol do Corinthians, que foi a bola que toca na trave, e o gol contra marcado pelo Zé Marcos, depois da paulada do Rodrigo Garro. Que partida fez o Rodrigo Garro! A imagem vai buscar ali o Memphis Depay comemorando. E o gol da classificação. Vamos ver se está no bando de loucos. Olha lá, tá em pé o Depay e comemora a cabeçada do André Ramalho, mas já pegou o espírito, felizão da vida. O Carrilho também ao lado dele, assim como o Héctor Hernandes, os jogadores do Corinthians que ficaram de fora, os internacionais jogadores do Corinthians na comemoração. Vamos dar uma olhada então no chaveamento da Copa do Brasil. O Corinthians é o primeiro a colocar lá o seu nome na semifinal. O Corinthians vai receber e vai visitar o Flamengo ou o Bahia na semifinal. Essa é a montagem da chave. Corinthians, o primeiro semifinalista garantido na Copa do Brasil 2024. E claro, você segue acompanhando as emoções do mata-mata brasileiro na tela do Sport TV.